Deputado, então a gente começa pedindo para que realmente o senhor esclarecesse, né? Seria, o seu projeto é contra um terceiro, uma terceira opção, terceiro banheiro, é isso? É, olha só, primeiro é fazer algumas ponderações, porque esse projeto de lei, ele não tem nenhum caráter de discriminatório, não tem nada com relação à homofobia ou qualquer outra fobia aí, tem nada a ver. E isso é resultante de problemas que estavam ou estão ainda, infelizmente, ocorrendo em alguns lugares do Brasil e do mundo. Aqui no Brasil, um jovem foi preso, um estudante é preso por filmar partes íntimas das mulheres em São Paulo, porque tinha um banheiro de sexo que foi instalado. E é exemplo desse, uma série de episódios de maneira negativa, de agressões, de crimes praticados contra as mulheres, né? Então, nós estamos pensando nas nossas filhas, nas nossas netas, nas nossas esposas, nas nossas mães, para que não se repitam, sigam se repetindo crimes contra esses, agressões praticadas contra as mulheres, né? Deixar, essa é a origem, o que mais motivou esses relatos de importunação sexual, inclusive assédio. Veja que coisa grave, agora tem um ministro do Ministério dos Direitos Humanos que está sendo acusado de assédio. Imagina um banheiro unissex lá, no ministro, que estão de maneira jocosa chamando de Silvio Taradão. Você imagina a situação das pessoas que são assediadas lá, se poderiam ser assediadas, né? Então, esse projeto não tem nada sobre discriminação, tem sim para proteger as mulheres. Dizer que o sexo é uma condição, a pessoa nasce homem ou mulher, e o gênero é uma opção, é um papel social que ele muda com o tempo, inclusive com o espaço, a pessoa pode ver dois gêneros, três gêneros. Então, às vezes, a pessoa alega um determinado gênero e, infelizmente, dá problema. Como estou aqui de frente, é uma reportagem, ó. Análise, mulher transgênero engravida colegas no presídio feminino. Então, nós temos que proteger, de fato, as mulheres, né? Agora, nas Olimpíadas, mais um caso grave. Um homem do sexo masculino, um ser humano do sexo masculino, conseguiu entrar por uma questão, essas políticas de inclusão que às vezes exclui, né? Como de fato excluiu as mulheres, e ele agredindo, dando uma surra numa mulher no box, e o técnico chegou assim, vamos lá, reaja, não posso, ele é um homem. Deputado. Então, assim, a complexão física do homem é muito mais forte, muito maior, e esses casos de importunação sexual em banheiros unissex não devem continuar aqui no Rio Grande do Norte. Isso que nos motivou a apresentar esse projeto. Agora, deputado, só para a gente entender, o senhor aprovou esse projeto contra banheiros unissex, mas essa proibição é para que banheiros femininos, por exemplo, e masculinos, não sejam transformados em banheiros unissex, acabando com essa distinção? Ou o senhor não quer que surja uma terceira modalidade de banheiros? Porque é o que a gente estava discutindo agora há pouco. Existe já o banheiro masculino, existe o banheiro feminino, mas como a sociedade mudou e hoje as pessoas, algumas pessoas não se identificam mais, né, dentro desses dois gêneros, digamos assim, uma terceira modalidade de banheiro, ou seja, três banheiros diferentes, resolveria o problema de inclusão para todos. E a gente ficou sem entender. Por que que proíbe o banheiro unissex? Está se proibindo essa terceira modalidade de banheiro ou o senhor, com esse projeto, está tentando preservar o banheiro feminino e o banheiro masculino? Explica melhor pra gente. Muito importante essa pergunta, porque inclusive durante o debate aqui em plenário, uma parlamentar quis desvirtuar o contido no próprio texto. Não sei se ela não leu ou se ela quis, talvez, passar uma imagem diferente da realidade. Primeiro, essa determinação que o povo potiguar, através dos seus representantes, aprovou, né, a maioria da Assembleia, de 22 deputados presentes, apenas 6 votaram contra, né, bancada do PT e alguns outros, se refere aos banheiros que são utilizados por mais de uma pessoa, os banheiros coletivos. Não se refere ao banheiro individual. Por exemplo, não é o caso, mas vamos para a pessoa ter um parâmetro. O banheiro do avião é o único banheiro, então, mas ele é de uso individual. Não vão entrar duas pessoas. Então, esse projeto alcança tão somente os banheiros de uso coletivo e não aquele de uso individual. A pessoa tem um estabelecimento comercial e tem um único banheiro, então ele é usado uma vez para um homem, uma vez para uma mulher e assim por diante. E também nós, enquanto deputados, enquanto parlamentares, não podemos criar despesa, né, para o poder público. Então, eu não poderia obrigar ao poder público, porque essa lei se refere aos espaços públicos também,
criar um terceiro banheiro, determinar que se criasse um terceiro banheiro. Não cabe a nós, parlamentares, não temos esse poder de iniciar um projeto dessa natureza. Então, nos restringimos a dizer que fica proibida a instalação. A pessoa vai instalar um banheiro, um único banheiro. Não pode ser coletivo para homem e mulher junto. Por quê? Porque a experiência, os casos registrados, os boletins de ocorrência policial mostram que isso é danoso e agressivo contra as mulheres. Infelizmente, são muitos os números. Inclusive, aumentou os crimes contra a mulher no atual governo, em várias modalidades, inclusive estupro. Então, se refere a banheiro de uso coletivo. Banheiros coletivos. O ideal seria que no futuro a pessoa que se puder construir um terceiro banheiro, desse a opção para aqueles que quisessem, olha, aqui tem um banheiro de uso comum para todos os sexos, quem quiser fica junto aí, entendeu? Eu mesmo não permitiria que minha filha entrasse junto com um homem no mesmo banheiro. Até porque o corpo humano é diferente do homem e da mulher. O mictório masculino é diferente do vaso sanitário, né? É até difícil esse tipo de arrumação, complica. Então vamos lá, assim, só pra gente esclarecer aqui para os nossos ouvintes. Seu projeto é o seguinte: se tem um banheiro e que a pessoa entra individualmente, ou seja, o banheiro lá com um vaso sanitário único, ele pode ser unissex sem problema. Se for um banheiro com várias cabines, ou seja, aquele banheiro coletivo, onde muitas pessoas entram ao mesmo tempo, aí o senhor está, através desse projeto, a Assembleia aprovou que, ou, sendo coletivo assim, com várias cabines, ou ele seja de homem ou de mulher e não unissex. Não proíbe, por exemplo, que se crie um terceiro banheiro. A pessoa, a empresa fica autorizada, só não é obrigada. É isso? O texto fala assim: fica proibida a instalação e a adequação de banheiros, vestiários e assemelhados na modalidade unissex nos espaços públicos e estabelecimentos comerciais privados e demais ambientes de trabalho e estudo no âmbito do Rio Grande do Norte. Considera-se banheiro ou vestiário unissex o banheiro de uso comum, não direcionado a um público específico. O artigo 2º fala o seguinte: os estabelecimentos públicos ou privados onde exista um único banheiro ou vestiário em que cada indivíduo, independentemente do sexo, usa-o mantida a devida privacidade com porta fechada, prevalece sem quaisquer restrição. Então, para o banheiro de uso individual não tem nenhum problema. Deputado. E o ideal seria que futuramente criasse um banheiro a mais, né? Um terceiro banheiro, mas a gente não pode, eu não posso, nenhum deputado pode obrigar a isso, a criar despesa pública, né? A iniciativa tem que ser do governo do estado, porque afeta os órgãos da administração e a gente não pode, por si só, ter iniciativa de lei para criar despesa para o governo do estado. Deputado, então é isso. Onde é que existe esse banheiro, como o senhor está colocando, que proíbe? O senhor viu algum desse aqui no estado? Aonde? Não entendi a pergunta. Onde é que tem esses banheiros que são coletivos, mas são unissex? Não são separados. Primeiro, por homem e mulher? A coisa mais absurda, não sei se você vai se surpreender, Túlio, é na Universidade Federal do Rio Grande do Norte, no setor de biologia. Como é que são os banheiros lá? Homem e mulher podem compartilhar o mesmo banheiro. Inclusive eu ia fazer justamente essa pergunta, né? Sobre como é que ficaria as instituições federais, como no FRN, por exemplo, né? Que já tem banheiro unissex. O ideal seria que se desse a proteção, a devida proteção às mulheres. Porque se você der um Google aí, Túlio e Ana, você vai ver aí, bota assim, homem preso em banheiro unissex. Você vai ver vários episódios de pessoas, homens, o mais divulgado foi um jovem numa universidade filmando as partes íntimas das alunas. Ele foi preso em flagrante com várias imagens no celular. Então, assim, os pais ficam em casa preocupados, as famílias ficam preocupadas e nós precisamos efetivamente proteger nossas mulheres. Se der um Google e procurar pro pastor que violenta mulheres, também a gente vai achar vários aí. Essa questão, e o senhor falou aí de assédio, isso aí também é muito comum em vários ambientes. Agora eu queria saber o seguinte, Karina falou aqui sobre a questão de pessoas trans. Esse projeto objetiva proibir que uma mulher trans entre no banheiro trans, é isso? Banheiro No banheiro da, de da mulheres. Mulher ou do homem. É isso?
Não, essa questão da profissão, tem jornalista que é preso por assédio, policial que é preso por assédio, deputado e ministro, tem agora o Silvio Taradão sendo investigado. Então isso não tem nada a ver com a profissão, tem com o ser humano. Exatamente. Uma pessoa, um indivíduo. Então assim, o que se define aqui é o sexo, a condição da natureza. O homem nasceu homem porque tem um corpo masculino, né? A mulher nasceu mulher. O gênero é uma opção que ele muda com o tempo e com o espaço. Então, o que se prevê é o seguinte, que o homem ocupe o banheiro do homem e a mulher o banheiro da mulher. Eu não quero ver minha filha com um cara lá, imagina se o Taradão com minha filha no mesmo banheiro. Eu não vou aceitar isso. Como é que fica a situação, deputado? Como é que fica a situação, por exemplo, de mulheres trans, né? Mulheres que nasceram do sexo masculino, mas que não se identificaram e que ao longo do tempo assumiram que são mulheres. E como é que fica assim? Elas se vestem como mulheres, elas fazem reposição hormonal, elas aparentam ser mulher e elas serão proibidas de usar o banheiro feminino? Porque um banheiro unissex serviria principalmente para esse novo público, digamos assim. A melhor opção seria criar um banheiro para essas condições especiais, né? Para promover a inclusão dessas pessoas. Mas assim, não dá certo botar mulher junto com homem. Então homem, aí a saída seria mulher, criar o terceiro banheiro. Presas. Inclusive, tem presas grávidas aí. Então, são situações que a gente deve evitar. E não é bom, até porque é diferente o corpo, né? O órgão sexual é diferente. Você botar uma mulher para uma mulher, né, que queira ir para o masculino e pegar aquele mictório masculino, ela vai ter dificuldade de urinar. Então, eu entendi, então. O critério é o critério biológico. É o critério biológico. Eu entendi que o senhor. E a mulher junto com a mulher. Então, eu entendi que o senhor é favorável à criação de um terceiro banheiro, mas é contra a transformação de banheiro feminino em banheiro unissex, é isso? Exatamente, esse é o texto da lei. Os representantes do povo potiguar, por maioria, a sociedade potiguar aqui reunida na Assembleia, definiu que se deve juntar homem, se for de uso coletivo, que os homens possam usar coletivamente. E as mulheres, sem ser importunada por homens, no seu espaço, cada um no seu quadrado. Em outros estados, essa lei semelhante, ela foi considerada inconstitucional. Inclusive, o Tribunal de Justiça de São Paulo julgou uma lei de São Bernardo do Campo, considerando, nesse mesmo sentido, a lei inconstitucional. Espero que aqui não aconteça isso.